Dia após dia, você faz tudo para cativar os outros. E só está satisfeito com o melhor. Quem é que lhe dá uma ajuda? Quem lhe dá tempo para prestar atenção aos detalhes? Quem o ajuda a proporcionar alegria? E a alegrar-se com os outros? Os novos pequenos gigantes, com os seus tempos de funcionamento curtos, programas especiais personalizados, elementos de comando intuitivos e a sua interconectividade simples, eles concedem-lhe mais tempo para o que é de facto importante. Os novos pequenos gigantes, a base para o seu sucesso.